Nada, tô viajando pra aldeia dos índios, lá na aldeia do Jacaré. São 32 aldeias indígenas que precisam ser evangelizadas, qual as pessoas querem ir para os exterior, sendo que no nosso país tem lugar que não foi evangelizado ainda, Isso né? aí. Deus abençoe. Fala alguma coisa aí, Risa. Estou aqui indo para a aldeia dos Potiguaras, né? Os Potiguaras, os índios resistentes, né? Às perseguições. E aí nós estamos aqui evangelizando eles, para honra e glória do nome do nosso Senhor Jesus, fazendo o ide e a missão do nosso Senhor. Pronto, gente. Tá se cumprindo o sonho meu de estar lá na aldeia junto com os índios. Tchau, beijo. Fazendo a função da senhora, que é pastora missionária. Tá vendo aí, ó? Eu sou pastora missionária, viu? Eita, glória! Jesus.